Estamos aqui para a realização de um workshop participativo de artistas com enfoque para a província de Nampula, envolvidos nos segmentos de teatro, para a coprodução de conteúdos informativos e educativos como forma de consciencializar a comunidade para a mitigação, prevenção e luta de todas as formas de violência contra a criança em Moçambique. Espero aprender ainda mais para poder ajudar a minha comunidade a transformar as mentalidades no que diz respeito ao combate de casamentos prematuros, nesse caso uniões prematuras, assim como ao combate de violência doméstica. Eu não fico com a informação só para mim, que eu possa ajudar a colocar coroa entre as mulheres. Então, a grande expectativa é que nós possamos ter um produto artístico de qualidade, com uma mensagem capaz de promover um debate na comunidade para esta nossa almejada mudança de comportamento, mudança de atitudes em relação à violência praticada contra as crianças.